E aí, pessoal, tudo bem? Bem-vindos a mais um programa de Sete Não Passa. E a pauta de hoje é proposital, porque a gente vai falar de propósito para os profissionais e para as corporações também. E para falar sobre isso, nada melhor do que um grande especialista no assunto, Rafael Takei, o embaixador do Ikigai no Brasil. Tudo bem, Rafael? Fala, Ale, que alegria imensa estar aqui com você, com a sua audiência. Poxa, irmão, ter uma conversa de propósito contigo já é uma honra por si só, cara. E vai ser muito legal a gente poder conversar sobre isso, justamente, né? Como é que o propósito contribui para ampliar os resultados do indivíduo, ele ter clareza de onde ele quer ir, do que ele quer fazer e do que ele também não quer fazer da sua vida e das organizações, que esse é um elemento fundamental da estratégia dos negócios, ainda mais no contexto que a gente vive. Então, muito obrigado por essa oportunidade, vai ser muito legal conversar contigo e com toda a galera que está assistindo a gente aqui. Encontro que a gente teve na FGV, não foi mesmo? Falando sobre felicidade, acho que uns anos atrás, e depois essas coisas do destino, né? A gente acabou se encontrando em outros projetos, fazendo projetos juntos, dividindo palco, né? Então, é dessas alegrias que a vida, de maneira muito generosa, entrega pra gente numa bandeja de prata. Obrigado, Rafael. Valeu, meu irmão. É pra você ver, né, como é que é a generosidade mesmo da vida, né? Eu, alguns anos atrás, fui assistir você lá na FGV, foi incrível. E, de repente, poder voltar aqui e estar tá com você, fazer parte dessa equipe, estar tá contigo dividindo palcos hoje em dia, é uma alegria imensa para mim, irmão. Legal. Bom, Rafael, você sabe que eu lancei esse ano meu segundo livro, né, o Longevidade Inteligente, né? E ele fala desse fenômeno populacional, né, da revolução da longevidade, que a gente está vivendo cada vez mais e com cada vez mais saúde. Eu sempre brinco que não é apenas mais anos de vida, mas sobretudo mais vida nos anos também, não é? E nesses estudos que eu fiz da longevidade, foi quase inevitável a gente acabar se aprofundando nas chamadas Blue Zones, né, que o Büttner, um pesquisador, ele descobriu que apesar do mundo inteiro estar vivendo mais, algumas regiões do globo em particular, as pessoas vivem realmente muito e tem uma proporção de centenários muito grande, né? Loma Linda, na Califórnia, tem na Costa Rica, na Sardenha, no Japão, Okinawa, no Japão, etc. e tal, né? E ele começou a perceber que apesar das peculiaridades de cada local, tinham muitos pontos de intersecção, não é? Laços comunitários ou familiares, em sentido de transcendência, alimentação correta, e um certo propósito, né? A coisa da transcendência. Eu acabei chegando no Ikigai, né? Que é uma tradição japonesa. E eu sei que você é um dos caras que mais fala disso no Brasil. O que que é o Ikigai, Takei? E o que que isso tem a ver com O que propósito? maravilha essa pergunta, Ale. Olha só, Ikigai, né, é uma palavra japonesa cujo significado é pastel de frango. Não, brincadeira, não é pastel de frango, não é só para tirar uma onda. A galera faz isso, né? Mete tatuagem, não sabe o que tá escrevendo, depois eu falo É isso, que é pastel de frango. verdade. Então, Ikigai é o seguinte: quando o Dan Bittner, né, começou a pesquisar essas Blue Zones e catalogou cinco principais, uma delas chamou muita atenção, que foi Okinawa, né, lá no sul do Japão, porque além de chegarem a 100 anos, eles chegavam muito fortes, muito felizes, com muita vitalidade e felicidade. Então não era só centenários, né, eram centenários muito ativos. Tinha lá o Jichan, né, o vovozinho torando lenha, tinha a senhorinha lá carregando o tataraneto no colo. Ele falou: cara, o que que tem nesses caras, né? O que tem de específico nessa Blue Zone que eles chegam tão fortes desse jeito? E aí, ó, ao perguntar, eles falavam essa palavra do dialeto japonês, do dialeto de Okinawa, que é Ikigai. Nem é uma palavra do centro do Japão. E o que que significa Ikigai lá para o pessoal de Okinawa? É a junção de dois conceitos: Iki, que significa viver; Gai, que significa razão. Ikigai, a sua razão de viver, a sua razão de acordar todos os dias para enfrentar os desafios da vida. Esse é um ponto bastante interessante, assim, porque hoje está uma onda de se falar sobre propósito, como se o encontrar o seu propósito fosse fazer sua vida ser perfeita, infalível, repleta somente de felicidades, o que é uma baita de uma mentira. Não é isso. Uma vida com propósito, quando a gente vai entendendo a pegada do Ikigai, e uma pegada real mesmo sobre propósito, não é uma vida que não tem dificuldades, mas uma vida na qual as dificuldades, desafios fazem sentido, em que você acorda todo dia com clareza do porquê você faz o que você faz e enfrenta aquilo que você enfrenta na sua vida. Essa sensação de sentido, ela é muito poderosa. Entendi. Pô, super legal. E é isso mesmo, né? Eu também que acabo falando muito de felicidade, eu vejo assim,
As pessoas têm, às vezes, um cenário idílico, né, de que o fato de elas escolherem uma coisa que elas gostam, elas eventualmente não vão ter que ter alguma coisa que elas não queiram fazer. Mesmo que você escolha fazer o que você ama fazer, com muita frequência você vai ter que fazer o que você não quer fazer. Né? Um jogador de futebol não passa a carreira dele inteira jogando futebol. Tem que fazer abdominal, correr em volta do campo em dias ensolarados, tem que fazer musculação, ficar imerso em banheira de gelo. Né? Então, isso não quer dizer uma coisa, né, que você ter um propósito de vida, você vai fazer apenas as coisinhas felizes que você está a fim de fazer. Não é isso, né? E uma coisa legal que eu tenho observado, eu fico com a impressão, Taki, que é meio que a consolidação das teorias que a gente viu do Malthus, não do Malthus, do Maslow, da teoria de Ah, Maslow, ufa, né? achei que fosse o fim do mundo. Falei, nossa, vai acabar o mundo então, Não, Malthus. confundindo os autores todos aqui. Sim. Eu costumo brincar que as gerações anteriores, para elas sobreviver, já era um grande negócio. Que era uma época muito dura, ou seja, eles estavam ali na base da pirâmide, da sobrevivência, da segurança, da subsistência, né? Depois, minha geração, eu sou dos anos 80, né? Enfim, cresci vendo os anos 80 florescerem, e já era uma coisa meio híbrida, né? Eu quero sobreviver, quero me matar de trabalhar, eu aceito me matar de trabalhar, mas eu também quero viver, tal. E essa molecada nova que já nasceu num mundo de mais abundância, eles querem ter experiências, querem superviver, né? É o contrário. E eu tenho notado muito essa busca de propósito, né? Ou seja, não é que o salário não seja importante, ele é, mas ele não é mais a única variável de escolha de uma profissão. As pessoas não aceitam mais vender o tempo da vida delas simplesmente por holerite, ainda que também exista isso no mercado de trabalho, né? Mas eu tenho Tá aí um notado bom. essa busca, principalmente nas novas gerações. Como é que você vê isso, Takei? Você tá aí um ponto que eu tenho uma admiração imensa pelo teu trabalho, Alexandre, que mesmo tempo que você escreveu esse livro da Revolução Prateada no extremo da vida, você lançou com o Marcelo de Elias, nosso grande amigo, um livro falando sobre a geração Z. É justamente essa geração que tá aqui agora conosco, né? Só tá vindo o áudio aqui do William. Isso. Então, no outro ponto, você colocou Revolução Prateada de um lado, geração Z, que é o que você está apresentando aqui agora. É interessante mesmo que as gerações têm uma visão bastante diferente sobre essa questão de propósito. Para ilustrar isso, não só nas gerações recentes que nós temos, mas puxando um pouquinho mais para trás do que você comentou, a gente pode pegar a teoria de motivação de Daniel Pink, né? Que não nega Maslow, mas faz uma visão meio histórica assim, de como é que a motivação dos seres humanos vem evoluindo de acordo com a sua história. A teoria de Daniel Pink sobre motivação, chamada Motivação 3.0, mostra que lá na pré-história, a base da nossa motivação era alimento e segurança, né? O que está na base também de Maslow, ou seja, ele não nega Maslow, mas fala isso aqui era o que tinha de motivação quando você estava nos primórdios ali, e isso vai perdurar por muitos anos na sociedade. Quando a gente vai entrar na Revolução Industrial, vai vir o que entra com a Revolução. A motivação 2.0 que Daniel Pink mostra para nós, né? A motivação baseada em fatores extrínsecos como feedback, né? Como punição, recompensa, tal. E aí é interessante esse ponto em que entram as questões sociais que Maslow coloca lá, né? Você ter interação, reconhecimento no seu meio social e tal. E é muito o que você comentou que a geração dos anos 80 fez também, né? Até então, o que eu precisava era me matar de trabalhar para conseguir ter uma certa segurança, ter um certo status, ter um posicionamento para lá na frente eu poder usufruir, né? Um pouco mais essa vida, e aí começa a questionar, acho que eu vou querer sofrer um pouquinho mais aqui no meio desse caminho também. O louco é, como você disse, a geração Z entra muito no que o Daniel Pink fala sobre a motivação 3.0, que é uma motivação baseada em fatores intrínsecos. Ou seja, o cara, ele não está querendo procurar um lugar onde somente vai ter um salário, ou que ele vai ter uma cultura de feedback, de clareza de se ele acertou, se ele errou, que vem de fora para dentro. Ele quer encontrar coisas que o motivam de dentro para fora, né? E aí o Daniel Pink fala sobre os três fatores que vão ser a autonomia, a excelência e, para nortear tudo isso, o propósito do indivíduo. E tem só um ponto para fechar essa questão, né, do que como as gerações estão vendo agora. Um perigo que tem na visão do que essas gerações, e mesmo as pessoas de gerações mais antigas vivendo esse momento agora de propósito, tem, é essa falácia do faça o que ama e nunca mais vai ter que trabalhar na vida. Eu vejo um pouquinho diferente isso, pelo
pela experiência que eu tenho coletado nessa jornada, faça o que ama e você vai trabalhar muito mais, simplesmente porque você se importa. Agora a questão é, o quanto esse trabalho faz sentido para você? A gente sabe a nossa rotina como palestrante, como consultor, o quanto isso consome o nosso tempo, mas cara, pergunta se eu quero fazer outra coisa na minha vida. De coração, eu adoro, eu não vejo outro trabalho que eu queira fazer. E eu dedico mais tempo porque aquilo faz sentido, para mim. E aí, é mais outra dicotomia pro pessoal ir lá e refletir um pouquinho mais sobre o propósito de forma mais consciente, mais realista, é que viver o seu propósito não é somente procurar fazer o que ama, ou seja, olhar para fora, motivação extrínseca do Daniel Pink. É também aprender a amar o que faz. E esse processo de amar o que faz é uma das jornadas mais desafiadoras que a gente tem também. Como você disse, os atletas de futebol falam, cara, tá paga essa conta. Beleza, vou ter que entrar nessa piscina de gelo aqui, mas tá pago. A gente, como professor, né, eu não sei como é que é pra você, mas pra mim, eu adoro estar em sala, estar com os alunos, mas na hora que eu tenho que corrigir prova, cara, eu preferia fazer, sei lá, arrancar o siso. Mas eu tenho que fazer isso, e aí eu crio sentido e aprendo a amar o que eu Verdade. faço, quando às vezes não é possível amar o que faz, tá certo? Então, conciliando essas duas vertentes na sua vida, é que você tem aquela sensação de propósito, de estar realizado com aquilo que você faz, né? É verdade, é exatamente isso mesmo. Acho que muitas vezes você tem essa concepção errônea, né, de misturar as duas coisas e achar que porque você escolheu o que você gosta de fazer, que aquilo vai ser eternamente um parque de diversões, e não é assim, né? E eu acho que outra coisa que está fundamentada nisso é que também tem uma busca por no que você é bom de fato. Eu acho que com o tempo você vai descobrindo que algumas coisas você é melhor que outras. Tirando alguma mosca branca aí, né? Um Leonardo da Vinci, que o cara conseguia ser excepcional em 15 profissões. Sim. Acho que a maioria de nós somos mais talhados um pouco mais com umas coisas do que outras. Eu, quando era criança, por exemplo, eu adorava futebol, né? Gostava muito de futebol. Só faltava combinar com a bola, né? Que a bola não combinava com meus pés. E demorou para cair a ficha que não ia rolar, não deu match naquele negócio, né? E eu me lembro que na sexta série, um professor de educação física falou: chega de futebol aqui, jogou uma bola laranja no meio da quadra, uma bola de basquete, falou: hoje vocês vão jogar basquete, chega de todo dia, vocês fazem pelada, né? E rapaz, eu não sei se por causa do magricelo alto, assim, mas naquele jogo eu já fui cestinha, e apesar de não saber jogar, como ninguém ali sabia, né? Mas sabe quando flui naturalmente, eu falo, a impressão que me deu, assim, falou, com muito menos esforço, vou fazer muito mais coisa nesse esporte, né, do que no futebol. Então, às vezes, você percebe também a maturidade, você perceber onde está a sua zona de aptidão, porque perceber que você é capaz de executar com excelência uma coisa gera um senso de felicidade também, porque é muito ingrato você fazer uma coisa que você vê que você não evolui, né? Então, acho que tem muito essa busca, não só do que você ama, fala, o que eu sou bom de fato, entendeu? Porque a percepção da excelência. Você achar uma tarefa que te dá um senso de flow, que você executa aquilo quase que como arte, também aumenta a sua percepção do gozo no usufruto, na realização dessa tarefa. Você não vê isso também, Taquei? Vejo isso perfeitamente, Ale. É, e até você, foi muito legal você comentar a teoria do flow, né, popularizada e expandida por Mihaly Csikszentmihalyi, porque é justamente isso, assim. Você vai ter aquele parâmetro, né, entre o desafio e a competência. E aí, é quando você tem um desafio um pouco acima das suas competências, é onde você vai entrar naquele estado de flow. Tem que ser um pouco acima. Muito acima, ansiedade, muito abaixo, tédio, simplificando muito a teoria do flow do Mihaly, né? Mas é isso que a gente tem que buscar. E é interessante que você falou dessa questão dos dons, né? Das aptidões naturais. Tem um diagrama que se popularizou para falar sobre Ikigai, nosso tema que a gente está conversando aqui hoje. É o famoso diagrama Ikigai, o mandala Ikigai. Quem está assistindo nossa conversa aqui depois pode entrar lá no Google e procurar. É um diagrama bem bonito e tal. E as pessoas acham que veio lá de Okinawa esse diagrama, né? E na realidade, não. De onde surgiu esse diagrama? É dos ocidentais tentando traduzir uma filosofia oriental para a nossa realidade, né? Por que que isso faz necessário? Quando eu comecei a estudar sobre Ikigai, eu pensei, poxa, será que tem uma escola de Ikigai lá no Japão? Um lugar em que eu posso ir lá e aprender sobre esse assunto, né, e tudo mais? Eu fui perceber o quanto essa pergunta era idiota depois que eu comecei a me aprofundar nesses estudos. Na verdade, não tem pergunta idiota, mas enfim. Por quê? Era mais ou menos como se um gringo bem manezão
viessem para o Brasil e falassem: ah, eu quero deixar de ser mané, onde é que eu posso ir na escola malandro, malandro, mané, mané? Eu quero deixar de ser mané. Não tem escola de malandro aqui no Brasil. Sei lá, vai no morro, vai ser assaltado, depois você vai pegando jeito na coisa. Então, assim, não tem também uma escola de Ikigai no Japão. Mas o que a gente fez foi ocidentalizar esse conceito. Então, o que é o diagrama Ikigai mostra? Conectando com isso que você falou do talento. O diagrama, ele junta, na verdade, um conceito, né, de propósito de Andrés Uzunaga com a ideia do Ikigai. E aí tem a ver com o primeiro assunto que a gente falou, que é amor, e o segundo a esfera desse diagrama, são quatro ao todo, é talento. É justamente as coisas que você busca fazer melhor que você mesmo a cada vez que você faz. E aí o que acontece, né? Você falou da questão do dom, né? A Carol Dweck, ela escreveu um livro bem legal chamado Mindset para mostrar essa questão, né? De que às vezes a gente tem uma mentalidade fixa em algumas coisas em que a gente tem uma dificuldade de se desenvolver. E aí ela propõe todo o seu livro, uma obra bastante fundamentada academicamente, que a gente tem que ter uma mentalidade de crescimento, olhar para as coisas como uma possibilidade de se tornar melhor que você mesmo a cada vez que você faz, enxergar como se aprimorar. Mas ela não nega de forma nenhuma que algumas pessoas vão ter uma propensão maior a conseguir desenvolver algum talento. E quando você encontra essas coisas e tem uma propensão maior, seja por uma habilidade física como a sua, né, uma competência, ser mais alto e tal para jogar um basquete, ou seja até mesmo porque você tem mais gosto por esse tipo de atividade, ali você começa a entrar nesse estado de flow, vai ficando cada vez melhor e dá também aquela sensação de estar vivendo o seu propósito, que você vai ficando cada vez melhor, vai conseguindo ser mais, cada vez mais contributivo naquilo que você faz, né? Legal, bacana. Bom, a gente está falando do propósito no sentido do indivíduo, né? Mas agora, essa questão do propósito está sendo transplantada para as corporações, para as empresas, para o CNPJ, não para o CPF, né? E é muito engraçado, porque assim, o conceito clássico é a empresa é feita para dar lucro, né? E eu me lembro que eu acho que eu gravei um vídeo no YouTube, eu não sei o que que foi, e em algum momento eu falo da importância da diversidade. Que também que tem que ter um propósito. Acho que eu falei alguma coisa nesse vídeo, eu não lembro mais, é coisa de 1, 2 anos. E apareceu alguém que comentou assim: isso tudo é conversinha fiada do RH. A empresa quer mesmo é vender e ter lucro. A empresa tem que vender e dar lucro. Todo o resto é mimimi, blá blá blá, e conversa fiada. Corporação, CNPJ, não é inventada para melhorar o planeta, a corporação foi inventada para dar lucro. Mas e aí, tá aqui? Isso é tudo conversinha de RH e de marqueteiro. O corporação tem que ter propósito que transcenda o lucro também. Olha, corporações sobrevivem sim sem uma visão clara do seu propósito, ou seja, ela tem, ela só não sabe, né? E aí o que acontece quando ela tem, mas não sabe o propósito que ela tem, é que ela começa a ter uma série de ações inconsistentes com aquilo que é a sua essência, até para não ter uma clareza para comunicar para si mesma, para os seus colaboradores, para todos os seus stakeholders, né, as partes interessadas na empresa. O que a gente faz, o que a organização faz quando ela entende, clarifica seu propósito, em todo um processo, eu ministro um workshop, né, para as organizações entenderem isso. Inclusive feito junto com os colaboradores da organização, levantando a história, levantando os melhores momentos da organização, para ter clareza de que qual é a nossa contribuição e qual é o nosso impacto que a gente quer causar. Aí você começa a ter um potencial imenso no que você faz. Então, assim, dá para sobreviver pensando somente em lucro? Dá, cara. Não vou ser daqueles que falam, não, sua empresa não vai sobreviver, não vai funcionar, ela vai. Agora, só para exemplificar o que eu quero dizer aqui, um dos maiores estudiosos sobre organizações exponenciais, essas que disparam no crescimento, não crescem em progressão aritmética, não é 1%, 2% ao ano, essas que crescem 20, 30, 100, 200% no ano. Só que o que está acontecendo? Essa organização bomba, como, vamos falar das mais famosas, né? Google, entre outras tantas. Salim Ismail é um estudioso americano que fundou inclusive uma universidade chamada Singularity University, em que ele decidiu estudar isso. Ele falou: cara, o que que faz organizações crescerem em forma exponencial? O veredito dele são 11 fatores, ou seja, não é só propósito, tá? São 11 fatores. Cinco fatores internos, que ele chama de ideas, uma sigla, cinco fatores externos, que é scale, outra sigla, mas capitaneando cada um desses fatores para que tenha congruência nas ações, para que tenha consistência, para que seja algo que gere verdadeiro engajamento, entusiasmo em tudo que se relaciona com a organização, ele coloca acima o 11º fator, chamado PTM, Propósito Transformador Massivo. Então, assim, a organização nasce para dar lucro? Sim, mas ela nasce para dar lucro porque ela faz algo para alguém. Ninguém vai dar dinheiro para sua organização na loucura, só para jogar dinheiro pela janela. Então, qual é a utilidade que ela tem? Qual é o serviço?
Para que serve o seu serviço? A partir disso, a gente começa a entender qual é a contribuição e que impacto essa contribuição traz. Quando a gente começa a ter clareza sobre tudo isso, a gente começa a tomar decisões muito sérias sobre o que fazemos, o que não fazemos nessa organização. Que pessoas fazem sentido nós termos na equipe, que pessoas não fazem sentido. Que clientes fazem sentido para nós, quais clientes não fazem sentido. Ou seja, não é para dominar todo mundo, é simplesmente para ter muita clareza de quem você atende. Quando você vê uma Apple, por exemplo, ela não está aí para atender a todo mundo. Ela tem um nicho muito específico de pessoas que faz sentido pagar o valor que a Apple cobra. Está tendo prejuízo? Não, está indo muito bem, obrigado. Harley-Davidson, a mesma ideia. E a gente vai até em esferas menores, organizações locais, aqui você vê isso também, sabe? Ter uma clareza do seu propósito facilita ter todo esse alinhamento das suas ações. É para isso, na real é para isso mesmo, para ter consistência e ter muito mais potência no que você faz. Legal, bacana. Eu me lembro de uma frase, eu acho que eu ouvi do Nizam Guanay, só não sei se é dele ou se ele estava citando alguém, que ele fala assim: no mundo, há mais empresas que se tornaram bilionárias querendo mudar o mundo do que empresas que se tornaram bilionárias por quererem ser bilionárias, né? Ou seja, muitas vezes o sucesso é consequência de você querer mudar o mundo e não consequência de você querer ter sucesso. Eu acho que é por isso que é preciso ter um propósito. Eu acredito sim nisso. Eu acho que, embora possa ter também conversinha de marketing de RH, no Tem fundo, no também. fundo, no fundo, no fundo, isso é realmente uma boa causa. Taquei, adorei ter você aqui no programa. Foi um papo propositalmente planejado, porque eu sabia que você teria muito a acrescentar e contribuir, tá legal? Deixo esses momentos finais aí para você se despedir, falar o que eventualmente eu tenha esquecido de perguntar e você queira sublinhar. Para você que está assistindo o nosso encontro aqui e está pensando em você mesmo em relação ao seu propósito, eu quero deixar a grande dica fundamental que eu dou para pessoas físicas. Comece aos poucos. Comece aos poucos é uma dica muito legal porque serve para dois tipos básicos de pessoas quando estão nessa jornada de propósito. Aquelas que são muito reticentes, muito relutantes e falam, pô, será que eu posso? Será que eu consigo? Mas eu tenho todas essas inseguranças, esses medos. Comece. Comece a se aproximar das coisas que você ama, fazer um pouco mais disso, separar tempo disso na sua agenda. Comece a desenvolver seus talentos, a dedicar mais tempo para ver aquele vídeo daquele assunto que você gosta, se aproximar das pessoas que você conhece. Comece a buscar a resposta da sua causa, ou seja, para quem é útil isso que eu faço? Para quem eu desejo servir, né? O que ou a quem eu desejo servir com esse amor, com esse talento que eu tenho, e aí simplesmente comece. Agora comece aos poucos, aqui é você que é acelerado, você que já sai fazendo, rasgando e pensa, ah, gostei desse propósito, eu tenho um propósito mesmo, vou largar meu emprego, vou começar amanhã. Aos poucos. Porque é muito inspirador, muito bonito essa história do cara que largou tudo e foi ser feliz e deu tudo certo, mas ela é tão legal justamente porque ela é tão rara, né? Ela é uma exceção e não uma regra. Porque o que normalmente acontece é a frustração quando você larga na loucura, assim, do nada, sem se preparar. Talvez um dia você precise deixar o que você faz hoje, mas se você puder começar aos poucos, experimentando, conhecendo melhor esse caminho, as chances de você ter sucesso nesse novo passo, nessa nova jornada que você vai fazer, são muito maiores. Até porque o caminho passa a já ser o sucesso. E as realizações que virão daí, a mudança de trabalho, a abertura de uma empresa, passam a ser consequências dessa conexão com aquilo que você acredita. E fechando, para você empresário que está querendo entender um pouco mais sobre como o propósito pode contribuir com a sua organização, eu estou à disposição. Podem me seguir nas redes sociais, @RafaelTaquei, vai ser uma honra contribuir com vocês. Valeu, Ale! Honra imensa estar contigo aqui, meu irmão. Um abraço, galera! Grande abraço, Rafael Taquei. Papo super inspirador e não podia terminar melhor, né? Meio como fazer, né? Porque realmente todo mundo fala que precisa encontrar o seu propósito, mas aonde que eu encontro o raio desse propósito que é tão difícil de achar? E acho que de uma maneira um bocado sintética, o assunto é mais profundo do que esse, você deu dicas muito valiosas, tá legal? Espero que você tenha gostado desse papo proposital desse programa de hoje. Um programa massa e que de sete. Quase sempre passa. Tchau.